aqui, eu tenho que parar pra mostrar individual, né, mano? Mano, Luiz Gustavo, muito obrigado aí, ó. Não acabou não, tá muito projeto pela frente, mas esse aqui eu vou mostrar individual. O efeitozinho de lambuja que a gente colocou aí pra vocês acompanharem. O que que achou, mano? Pô, pedi assim, mano, me passa a possibilidade de criar. O cara veio com uma borracha preta e taca fogo. Querendo explodir. Muito maneiro. É, combina muito bem com tinta, né? Combina pra caralho, mas ficou legal, ficou legal. Tá tendo cuidado. Aprimorar, tem tempo que eu não faço essa técnica aqui. Mas aprimorar, se agora você já viu, a manha é pegar a borracha ideal. Aquela ali não tava soltando uma fumaça tão... tão forte. Pegar um pneu. Outro pneu, é. Então eles pegam um emborrachado que mais plastificado, que mantém uma lamparina, que seja lamparina é boa, queimar um diesel, um querosene e mandar. Aí, ó. Que da hora.